Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Gudu. E hoje vamos fazer mais um vídeo de Pokémon Go. Bom, antes de mais nada, já sabe, né? Vai lá no facebook.com/GuduOficial e curte lá minha fanpage, pessoal. Isso mesmo, nós estamos aí com bastante pessoas seguindo a página. Para você saber alguma informação futura de Pokémon ou de outros jogos que eu esteja jogando no momento. E também vá lá no youtube.com/GuduOficial ou digite em pesquisar Gudu Oficial e clique na lupinha. Ou também vá lá no Google, né? E digite Gudu Oficial no Google e pressione Enter, certo? Ele vai encontrar lá meu YouTube. Ou coloque Gudu Oficial YouTube, cara. Ele também vai encontrar, certo? Se tiver a fotinha lá de um cara de óculos, serei eu. Mas já vocês podem ver aqui que na busca, né, Gudu Oficial ou Gudu Oficial YouTube, ele já encontra. Bom, pessoal, hoje eu vou falar aqui sobre como escolher e por que você deve escolher o seu sua equipe, seu time, né? No meu caso aqui, antes de mais nada, vocês devem saber que eu estou jogando com o Nox, certo? Nox Pokémon Go para PC. Você simplesmente vai digitar aí, é o primeiro link também lá na Google, certo? Lá no Google você simplesmente vai clicar. Cara, é muito fácil, é só você pegar ali, instalar para PC e depois a APK e pronto, cara, você já vai estar jogando. É claro que depende muito da sua conexão com a internet, porque pode dar um lag desgraçado, cara. Sério, é foda demais. Bom, quando você chegar no level 5, a princípio é para aparecer um time para você escolher, certo? É isso que é o tema de vídeo de hoje, cara. Como escolher seu time e por que você deve escolher. Mas no meu caso aqui, infelizmente, não apareceu nada porque o jogo estava lagado e tudo mais. Então, o que que acontece? Você vai encontrar algum ginásio, certo? Qualquer ginásio, qualquer cor. Contanto que você já tenha definido a sua cor, ok? No meu caso aqui, pessoal, vocês podem ver que eu vou escolher aqui. Eu já tinha comentado no outro vídeo para vocês. Eu simplesmente vou escolher o ginásio da cor azul. Mas não significa que, você está no ginásio azul, então você está na frente e você escolheu ali o ginásio azul. Não! Eu já falei para vocês que eu ia fazer porque eu gosto da cor azul. Por mais que lá em 1400, 500 a cor azul era para mulher. E a cor rosa para homens. Mas eu sempre gostei de cor azul, eu não tenho essa distinção, essa discriminação, mas eu prefiro os Pokémons de fogo. Ok? Bom, o que que eu vou fazer? Eu vou clicar no ginásio, já que não apareceu a opção. Então vai aparecer aqui o professor. E o professor vai explicar para mim: oh, você deseja, né, continuar capturando os Pokémons e ganhar mais experiência como um treinador? Tudo bem, grande trabalho. Eu vejo que você gostou e está procurando participar de batalhas de Pokémon. Nós temos três assistentes excelentes, certo? Eles irão te direcionar a um caminho diferente em sua busca Pokémon. Parte dessa busca está conduzida nas batalhas de ginásio, certo? Ou seja, você também pode não escolher time nenhum, só que você não vai ganhar o dinheirinho do dia, né? Se você estiver dentro de um estágio Pokémon, certo? E você poderá escolher dentro de três times. O time amarelo, com o líder de ginásio, líder do time, né, chamado Spark, e o nome do time é o time Instinto, certo? Ou Instinct. Pokémons são criaturas com intuição excelente e nós, né, temos uma intuição muito bacana. Por isso nós nunca perdemos os nossos instintos, certo? Depois também tem aqui o meu time, né, que é o time Místico, coordenado pelo assistente Blanche ou Blanche, certo? Ao qual eu vou fazer parte. E ele disse que the wisdom of the Pokémons is the messenger de. I am researching why is the Eevee evolved. Meu time? Ok, nós somos analíticos calmas, sempre da situação. Nós nunca perdemos. É isso que ela disse, né? E por último, e não menos necessário, o time vermelho, galera. Pokémons são a força dos humanos. Eles nos deixam bababá também. Nós buscamos o caminho para enganar o Pokémon naturalmente com o seu poder e sua força verdadeira, que seria o último time aqui, o time Valor. Então você tem aqui que escolher entre os três. Qual time você vai escolher? Bom, galerinha, eu vou escolher o time azul, o Team Mystic, como eu já expliquei para vocês, né? Olha que legal, cara. Tem até o símbolo aqui. Eu vou tirar print de tudo isso daqui porque eu gosto, porque eu tô afim e porque eu quero. Então foda-se vocês. Certo? Isso daqui é muito legal, cara. Tirar print aqui é muito maneiro. Então, começa aí minhas prints de Pokémon Go. Aí você confirma aqui na lateral e não tem mais volta. Bem-vindo ao time azul de batalha. Bom,
Como eu já tô no time azul e eu, claro, deixei de propósito aqui, então o que que eu posso fazer nesse caso aqui desse ginásio? Eu simplesmente posso chegar aqui, né, ser do time dele e tal, ou simplesmente clicar e adicionar aqui o ginásio até level 3. Eu não sei como é que faz para colocar Pokémon aqui no ginásio ainda, era para aparecer alguma coisa, mas eu vou fechar aqui. Vou clicar aqui no ginásio de novo, vamos ver se aparece alguma opção. Ou o ginásio está full, mas não sei se está full. Vamos ver. Ah, beleza. O ginásio aqui, galera, já está full. Então não tem como entrar. Por quê? Porque é um Pokémon por cada level do ginásio. Então entendam isso, certo? Aqui já tem os três. Então não tem mais como colocar nada aqui. O que eu poderia fazer era simplesmente treinar o ginásio, né? Para ganhar aqui, eu vou escolher aqui um Pokémon aqui. Ah, no caso aqui eu não tenho nenhum Pokémon meu para escolher. Que triste. Ah, eu posso trocar aqui o Pokémon, ó. Mas o Pokémon mais forte meu aqui é um Firo 225 que eu capturei. Ele era selvagem. Que legal, cara. Eu nem sabia. Então, deu aqui para enfrentar o Magmar. Eu posso colocar aqui um Gol só para ganhar negócio. Mas eu sei que eu vou perder. Um voador contra um tipo fogo-terra. O que que eu posso fazer? Eu posso ficar me esquivando aqui para tentar, né? Ó, o Magmar atacou. Opa, atacou de novo. Atacou, atacou. E daí eu posso tentar me esquivar aqui assim. E verificar o que que vai dar. Ó. Errou, né? Para simplesmente subir a vantagem. Mas como o meu Pokémon é muito, muito, muito fraquinho, eu simplesmente não acontece nada. O prestígio também do ginásio também não sobe e eu acabei perdendo. Para confirmar se você está no time místico, sim, agora eu tenho um time, podem ver. Mas o prestígio não subiu. Acredito que eu deveria treinar melhor. E eu não sei se meu Pokémon fica machucado depois que eu treino. Vamos verificar se ele se arrebentou. Ou se ele morreu? Meu Deus! Ele. Sim, ele está totalmente ferrado! Oh, e agora o que que eu faço com esse Pokémon fudido, cara? Eu posso eliminá-lo, ou simplesmente vou lá na minha. Treinar Pokémon também dá nisso, né, galera? Ou simplesmente eu posso ir lá no meu negócio, né, na minha mochila, tá? E colocar aqui um spray, um potion, né? Eu clico aqui no potion e clico aqui, ó, no Firo. Opa, ele recuperou aqui, ó. Pum, vamos recuperar mais um pouquinho. Opa, aí, ó, já tá full, ó. Por quê? Porque cada Potion recupera acho que 20 de vida. E meu Firo, eu acredito que tinha 40. Então é isso. Não vou ficar aqui treinando porque meu Firo tá muito fraco. A ideia é, tipo, bater naquele cara e ganhar e não ficar apanhando, né? Mas, enfim. Não era aqui que eu ia entrar, ô, cabeção. Era aqui em Pokémon, né? E também aqui no Firo e ver a quantidade de vida. Ó. Realmente ele tinha 40 de vida, pessoal. Certo? Eu também posso dar um Power Up. Porque o Firo já é a última evolução do Spearow. Então não tem como. Aqui tá o tipo de ataque dele. Ó. Ele é do tipo metálico e voador. E ele tem só o Aerial Ace. Né? Contra um Growlithe ou um Arcanine, ele tá muito fraquinho por questão do CP que ele tá com 225. Aqui eu posso dar um Power nele aqui. Ó. Spearow King. Né? E vai gastar 600 aqui. Vamos dar um power up nele. Vamos ver quanto é que ele fica lá, ó. Vamos ver, vamos ver. Opa, não modificou nada? Cadê? Acho que bugou. Bom, vamos ver se eu clicar aqui pra sair. Ah, beleza. Subiu mais 26, ó. Agora ele tem 250. Muito legal e mais 3 de vida. Certo? Vamos ver aqui. Vamos dar mais um power up pra ele. Opa, mais 25. Então, ó, de 27 mais 25 e também subiu a HP. Legal isso, né, galera? Mas eu não vou ficar gastando Stardust em Pokémons fracos, porque eu sei que eu vou precisar de muita Stardust futuramente. Então isso daqui era só pra deixar aqui pra mostrar pra vocês. Ah, mas você vai voltar lá no ginásio pra apanhar e pra não sei o quê? Bom, não, deixa o ginásio aqui, já tá full. Eu vou procurar outra coisa aí, vou ficar farmando e upando, etc, etc e etc. Sobre Pokémons, qual que seria o ideal Pokémon bom para deixar no ginásio? O pessoal tá deixando aí os Snorlax e qualquer Pokémon que seja muito, muito, muito forte. Então, galera, não se preocupe quanto a isso, tá? Eu vou finalizar aqui o vídeo capturando esse Spearow, que tem 10 de CP. Esse Spearow não pode fugir, cara. Né? E é isso. Obrigado por ter assistido o vídeo, até o próximo e lembre-se, escolha seu time ou não escolha nenhum, cara. Talvez você não seja obrigado, mas como eu falei, se você achar um ginásio, você não vai poder capturar e participar
das coisinhas que tem ali, etc, etc. Que nem o dinheirinho é muito viável, certo? Ah, mas você está usando aí o seu Nox, isso é ilegal e não sei o que. Ele falou, gente, todo mundo aí quiser jogar de casa, jogue, etc, etc. Só não venha ficar me apurrinhando, cada um joga do seu jeito e foda-se. Certo? Então, um forte abraço para todo mundo. Curta e compartilhe esse vídeo. E não esqueça lá, vai na minha fanpage, Gudu Oficial. E também vai lá no youtube.com/GuduOficial. Inscreve-se no canal, dá um curtir na página. E falou! Ah, lembrando, se tiver dicas, sugestões, críticas e comentários, no meu perfil. Quer dizer, no comentário aqui abaixo, no meu perfil no Facebook e no Twitter, galera. Assim que for possível, eu irei fazer o vídeo. Também se você tiver alguma sugestão, aqui nos comentários abaixo.